Fala aí, gente, hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Deixa eu fazer aqui um vídeo, um videozinho rápido, né, só pra divulgar pra vocês uma notícia bombástica, né, que é o Rat no Reboot. Sério, o Rat, ele vai aparecer no Ben 10 Reboot na sua segunda temporada, né, então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo. O Rat, ele foi divulgado pela primeira vez num videozinho rápido que tem aí no YouTube, eu vou deixar o link na descrição, no qual assim, o Ben, ele tá lá bem enxurrado na forma gladiadora na nave do Vilgax, e o Vilgax tá lá junto com o Doutor Animal, que tem tipo uma arma de DNA, né, que tem DNA de vários alienígenas. Aí, né, o Doutor Animal meio que joga o raio nele mesmo, aí se transforma, ele sofre uma mutaçãozinha lá, aí se transforma no Rat. Então, e tipo, é bem legal o Rat no Reboot, porque é um alien de força alienígena e tudo, a gente tem maior carinho por ele. Assim, é estranho porque a primeira aparição do Rat foi por um outro personagem, não sendo o Ben. Isso é meio estranho, né? Mas mesmo assim foi bem legal. Tipo, o Rat tá com uma aparência bem parecida com a sua original, né, e provavelmente ele tem as suas mesmas características, poderes, essas coisas, né. Bom, agora vamos teorizar algumas coisas sobre o Rat. Tipo, como que o Doutor Animal conseguiu o DNA do Rat se o Ben ainda não se transformou nele, já que no próprio vídeo ele disse que não conhecia o Rat, então provavelmente ele ainda não se transformou nele. Então, vamos teorizar algumas coisas. Provavelmente o Doutor Animal, ele, em algum momento da série, ele deve ter, sei lá, hackear a Dominatrix ou ter pegado alguma amostra de DNA dele, aí fundir numa arma pra poder se vingar do Ben, alguma coisa assim, né? E o Vilgax, ele provavelmente se aliou ao Doutor Animal, já que estava junto lá, né? Aí o Vilgax pode ter retornado pra se vingar do Ben, né? Já que ele foi derrotado pelo Ben no episódio Omnitrix, né? Aí como o Doutor Animal, ele tinha tipo o DNA de vários aliens do Ben, então acho que ele seria um dos aliados melhores pra ele se aliar, né? E assim, como o Rat foi desbloqueado no Omnitrix, eu tenho uma teoria de que, tipo, depois que o Ultra T atualizou o Omnitrix, provavelmente foram desencadeados vários ou apenas um alienígena. E entre eles, tipo, os gladiadores, né? Ou aquele alien novo, e também o Rat, né? Então, tipo, o Ben, ele tem o Rat disponível, mas ele ainda não se transformou. Ou o Tanima conseguiu ele de alguma outra forma, sei lá, ele encontrou um apoplexiano, aí pegou o DNA dele, aí pode ser que o Omnitrix escaneou o DNA do Rat, né? E também pode ser que foi esse DNA, essa arma de DNA que desencadeou as formas gladiadoras do Omnitrix. Tem várias possibilidades, várias teorias, mas eu sei que a aparição do Rat nessa temporada vai ser muito legal, tipo, e que venham mais aliens, né, venham, sei lá, o Fogo Fato, o Friagem, Cromático, Armato, Feedback, diversos aliens de outras séries, não são da série original, é claro, mas aliens bem legais, vão trazer muita nostalgia e muito esse reboot. Então é isso, galera. Como eu disse, era só um videozinho rápido só pra avisar pra vocês, né, sobre essa notícia do Rat, que eu sei que vocês gostaram muito, né? Então deixa aquele like, se inscreva no meu canal se não for inscrito, compartilha o vídeo com os amigos, assine os favoritos e ative o sininho pra receber as notificações, beleza? Então é isso, falou e tchau!